hoje na experiência do Diário do Pastor, a gente vai acompanhar minha rotina matinal. Primeiros movimentos, eu indo até o canil, a gente vai soltar os meus cães de competição. E aí vamos ver qual é que é a interação que eu tenho com eles e como eles se comportam, como é o canil e como é os primeiros movimentos deles. Acompanhe esse episódio. Nos primeiros movimentos, vamos ver os cães no meu canil particular. Eu tenho 3 canis e são pequenos, mas quero mostrar para vocês porque existe muita gente que me pergunta como fazer um canil. Vou falar como para mim funciona, né? Como para mim tem funcionado ao longo dos anos os meus cães particulares, cães treinados. Vamos ver. Em geral, eu não gosto que os meus cães saiam do canil e saiam correndo, que nem um desesperado procurando por alguma coisa. Eu prefiro que eles mais ou menos me deem como se fosse um bom dia, né? Ou seja, e aí eu libero o cão para ir fazer as necessidades e para andar um pouco no jardim, cada um deles. Algumas vezes eu tenho cães, 2 cães no mesmo canil, que não brigam. Corgi, Corgi, Curé, Curé, vem, Curé, vem aqui. Fica aí. E esse é um novato. Então, eles vão ficar soltos aí por uns 10, 15 minutos e eu vou fazer mais alguma coisa com eles. Queria mostrar para vocês, então, o formato do canil, que é uma coisa que me pedem muito. Eu acredito que vários tipos de canis podem ser corretos, tá? Não é que necessariamente tem que ser como é o meu canil. Essa é a realidade que funciona para mim. São canis super pequenos, atualmente nós estamos no inverno aqui no sul do Brasil, então eu coloco uma caixa de madeira, fica mais conforto térmico, e normalmente alguma cobertinha, algum pano, né, velho, que alguns cães usam ou não, né. Os canis são pequenos, tem aproximadamente 1 metro de largura por 2 metros de profundidade. É mais do que o suficiente para eles descansarem. Não é um canil para eles viverem no canil. Meus cães não vivem no canil. Eles são soltos diariamente, eles passam o dia comigo. Muito raramente eles vão ficar um dia todo no canil, né? Então, dessa forma, é quase como uma casinha de cão. É um lugar para eles descansarem. No meu canil, eu prefiro que os quatro lados sejam cegos, ou seja, é um canil todo fechado, inclusive na parte de cima. Então, é um canil escuro, onde eles vão para descansar. É justamente como se fosse uma casa. Vale lembrar que os cães são animais de toca. São animais que adoram se enfiar num buraco pequeno e ficar acomodado lá. Uma cadela, quando vai parir, ela faz isso, ela começa a querer cavar o jardim para fazer uma toca, um lugar pequeno que seja fácil de ter conforto térmico entre os filhotes e a cadela. Facilmente você vê toda uma ninhada de filhotes, por exemplo, com 10 filhotes, amontoada num canto, e eles estão super bem, todos eles enrolados. Os cães não precisam de muito espaço para descansar, precisam de espaço para se exercitar. Além disso, o canil tem um caimento muito grande da parte da frente para trás, porque eu lavo os canis da frente para trás. Lá atrás tem uma pequena valeta de 8 centímetros,
que é o tamanho para não passar nenhuma cabeça de cão. E então fica fácil de eu, com um lava-jato, se for necessário, se tiver filhote, se tiver um cão novo que ainda não sabe o sistema, de lavar tudo isso lá para trás. Lá atrás tem toda uma canaleta, essa canaleta vai para uma fossa, e nessa canaleta, a canaleta é inclinada. Isso é que é um segredo que eu uso aqui. Muitos canis eu vejo que a canaleta está no nível, então recebe a sujeira e a sujeira não anda para o lado que tem que andar. Então, tem o caimento do canil e o caimento da valeta, que é muito forte. Tem que ser em torno de 10%, na minha opinião, um pouco menos. Ou seja, aqui nós estamos falando de 3 metros, cai quase 30 centímetros só a valeta. E aí sim, vai se manter sempre limpo. E na saída dessa valeta, eu tenho uma caixa dessas plásticas que se encontra em material de casa de material de construção, que é exatamente a caixa de gordura, como se fosse de uma residência. Ela tem um cestinho dentro, todo furado, que é onde fica toda a bosta dos cães e os pelos, que normalmente é o que atrapalha a fossa, ou entope fossa, tá? Esse é o formato do nosso canil aqui. E eu agora, depois de soltar os cães, os meus não fazem as necessidades dentro do canil, muito raramente, eu faço uma revisão neles individual, uma revisão simples. Os olhos, a boca e o corpo, se tem alguma coisa, que às vezes até do dia anterior, né, algum machucado, alguma unha, alguma coisa que esteja acontecendo. Eles já estão acostumados, né, com essa revisão. É um bom dia, como está você? Na verdade, isso não existe. Buré, vem aqui. Bogui, vai para trás. Buré, vem. Não existe o bom dia, não existe isso. É uma revisão de saúde mesmo. E com certeza, essa é uma revisão que reforça o vínculo entre o cão e o seu treinador. O novato não está ainda adaptado a essa condição. Bem! Estão todos bem? A ideia é que eles sejam cães tranquilos. E eu vejo muito cães correria e saem correndo, procurando briga ou fazendo confusão. Esse tipo de instabilidade de um cão, eu acredito que, claro, existe a personalidade de cada indivíduo, mas existe a dedicação do seu dono em fazer com que eles, com o tempo, obviamente com a maturidade, eles se tornem cães tranquilos. O Border Collie não é tranquilo por natureza, ele é um cão muito ativo, hiperativo, mas nós podemos dar essa tranquilidade, essa calma provinda do dono. Ou seja, eles são esponjas de comportamento, eles vão copiar o comportamento da gente. Se nós tivermos um comportamento calmo e tranquilo e a gente estiver observando os comportamentos ruins, a gente consegue moldar eles para serem cães agradáveis nesse sentido. Lanza. Pé. Pode. Então, depois de soltos, normalmente eu passo o dia com eles, ou na caminhonete. A gente vai para o dia de trabalho com ovelhas, ou outras coisas que tem que fazer. Eles passam o dia comigo, isso faz parte do também do vínculo diário, né? E da dedicação diária em eles estarem comigo. Não consigo fazer isso todos os dias, mas a maioria dos dias sim. Episódio de hoje,
primeiros movimentos meus e dos meus cães juntos. Espero que vocês tenham aproveitado algum detalhe, que vocês possam melhorar isso na vida entre você e o seu cão, seja de qualquer raça, seja o Border Collie, esse cão fantástico, ou seja um cão doméstico. Até o próximo episódio.